Toca alguma coisa. Quem não quer ser criticado, quem não quer ser satirizado, fique em casa. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Eu disse ado, ado, cada um no seu quadrado. Ado, ado, cada um no seu quadrado. Droga! Quem não quer ser satirizado, fique em casa. E sacuda a cabeça de ovo dele. Tem ovo de pombo, tem ovo de tudo, até ovo de colombo. Meu ovo, meu ovinho. Essa é uma regra que existe desde que o mundo é mundo.